Fala galera, meu nome é Jucinei, sou MSP de Brasília. Quer ficar por dentro do assunto atual da Microsoft? Quer ficar sabendo de tudo o que está acontecendo? Não perca essa oportunidade. Espero vocês no MSP Tech Day. Até logo! Olá pessoal, meu nome é Paulo Cizino, faço parte do grupo Microsoft Tech Partners e venho convidar vocês para o evento que a gente está organizando, o MSP Tech Day. Vamos participar e aprender bastante com a gente, ok? Valeu! Olá pessoal, meu nome é Vitor Meriati e eu estou aqui para convidá-los a participar do MSP Tech Day no próximo dia 26 de abril. Se você quer aprender sobre tecnologias Microsoft, não perca essa oportunidade. Olá pessoal, aqui quem fala é Márcio Abrantes e gostaria de convidar você a participar do evento MSP Tech Day. Falou! Meu nome é Ricardo e eu vim aqui convidar você para participar do evento MSP Tech Day 2014. Se você gosta de aprender novas tecnologias, esta é a sua oportunidade. Olá pessoal, eu sou o MSP Renato Rodrigues e estou aqui para convidar vocês para participarem do MSP Tech Day 2014. É uma grande oportunidade de você conhecer um pouco mais sobre tecnologias Microsoft. Meu nome é Gustavo Magelo, sou MSP aqui em Belo Horizonte e venho convidar você a participar do MSP Tech Day. Uma excelente oportunidade para aprender mais sobre as tecnologias da Microsoft. Vem com a gente! Vem com a gente.